Chocar e vai fazer casa. Comprou. O homem correu lá no ninho de cutico, catou dois ovinhos, embrulhou e levou. Passado uns meses, falei lá na porteira, o homem sapateando na porteira, e deu problema. Voltou o homem, e aí, rapaz, você enganou eu. Você falou que ia vender o ninho com o ovo do passarinho que fazia casa, e eu levei lá e não veio casa. O menino, mas não é possível, mas o que aconteceu? Não é possível, era alguma coisa errada. Então, eu fui pra chocar lá, nasceu dois, beleza. Só que um eu vi que era marronzinho, igual João de Bola, deixei. E o outro era pretinho, que é o enganatico. Eu já vi isso. Mas aí não é, peguei e matei ele, não quer mais. E o outro agora não vai em casa. Não faz. O menino, mas também você matou o ajudante, como é que você quer que vá a casa? É isso, matou o servente, vai. Matou o servente? Não vai em casa, não. Não, não faz, porque não tinha o servente para trabalhar, primo, mas só lá. Fernando, como é que é aqui hoje, né? Rodolfo, né? O primo seu aqui, o Rodolfo. Famoso Rodolfo, né, Rodolfo? Estamos aí, ó, que beleza, aquela terra rosana aqui, ó. Com o Rodolfo Costa do canal Rodolfo Costa. Rodolfo Costa também, aí. Ó. Essa história aqui. E o papagaio, o homem vendeu também, né? Errado? Vendeu errado também, de papagaio dessa eu não sei. O homem que veio lá, disse que viu, entrou numa loja de passarinho, né? Papagaio falando, cantando, indo do Corinthians. E rapaz, ele entrou e jogou aquele passarinho, mas não tem que levar esse passarinho, não é possível. Daí que comprar. Só que o homem queria vender o papagaio, pra ganhar o papagaio de estimação. Estimação. Tinha coruja no canto, meio encruzado, vai ver se tá aqui. Vendo. Mas fala, não, é novinho, ainda vai falar. Pode levar, ainda vai falar. Vendeu o preço caro da coruja lá e foi embora. Passado no céu, o homem veio bravo lá. Foi, você vendeu aqui o papagaio pra mim, o papagaio até agora não soltou fala. Falei, mas não é possível, aconteceu, mas ele vai falar. Mas o que acontece? Olha, falar e não fala, mas ele presta uma atenção na gente. Só olhando. Então vai falar com aquele homem. Vai falar, tá aprendendo ainda. Tá aprendendo, presta atenção. Tá esperando até hoje falar. Tá esperando pra falar até hoje. E é por isso, e o ninho, o ovo de burrico? Como é que é? O cara veio pro comprar abóbora, ele não sabia o que era abóbora. Aí falou, mas o que é esse negócio desse tamanho aí? Aí o cara falou pra ele, é ovo de burrico. Ovo de burrico? Eu quero comprar. Na minha terra, ovo de burrico, o burrico não bota. Não, pode levar, quanto você quer? Pediu um dinheirão. Certo. Chegou lá, falou, quanto você quer? Não quero tanto, então vou levar. Catou a abóbora desse tamanho, pôs no pé do braço e veio vindo. Certo. Aí passou no morro assim, a abóbora escapou do modelo. Nossa. Escapou, a abóbora se rodando. A abóbora deu numa pedra, esbagaçou a abóbora tudo canto. Nossa. E aqueles pedaços, um dos pedaços passou no aninhado do alebre. Certo. E a alebre se louco correndo. A alebre com a orelha desse tamanho, né? Banana a orelha. Tô pronto, ovo de burrico mesmo, ovo de burrico mesmo. E sai correndo atrás de pegar o burriquinho, tá correndo até hoje, não pega mais. Já nasceu esperto, correndo. Tá correndo atrás do burriquinho até hoje.
Esse é o Rodolfo Costa. Esse é o Rodolfo tem mais história que eu, você não tem mais uma? Ah, tem bastante. Na hora a gente não lembra, né? Tem contando, vai lembrando, né? Vai lembrando. É. Rodolfo tá de férias, né, Rodolfo? Veio visitar nós aqui hoje, né? Aqui hoje fazer uma visita aqui pra família Terra Rosana, que é uma família muito abençoada. Aliás, oh, Fernando aí é primo da Lourdes. Isso. Aí tô de férias e viemos aqui pra nós bater uma prosa e passear um pouco, aproveitar que eu tô de férias. E sim, trouxe presente também, quem que você trouxe? Ah, é, eu trouxe um presente pra eles. Mostra aí, ó. Fernando, ó. Trouxe até uma semente de mugango, que é antigo aqui, ó. A Neta tá plantando, né? Dá quase que um mugango? Ah, se plantar mesmo uma terra boa, cuidar bem cuidadinho, dá mugango de 20, 30 quilos. Nossa! É. Mas a flor dele é 20 quilos, né? A flor 20 quilos. Aí o mugango mesmo dá mugango até de 50 quilos. Nossa senhora! E se plantar agora, sai certinho comer com peixe na Semana Santa. Aí! Então por isso que você veio no dia certo, então. Até a época boa mesmo de plantar o mugango é em setembro. Setembro, né? Setembro. Daí vai só antes de dezembro você já tá colhendo o mugango. Na passagem do ano. Na passagem do ano, né? Ah, aí, ó. Mas se plantar agora, que já estamos em novembro, indo para novembro, né? Indo para novembro. Vai atrasar um pouco, mas ainda dá. Dá para comer com peixe daí. Dá para comer com peixe ainda. Mas é bom o mugango com peixe? É uma delícia. É, olha, parece que eu nunca vi. Esse mugango, ele é diferente desses muganguinhos redondinhos que a gente compra. Ele é mais enxuto. Ah, mais enxuto. Tem menos água. Ah, aí, ó. Aí ele é mais enxuto. Você pode fazer ele porque não junta muita água. Ah. Aquilo antigo mesmo. Ô, Rodolfo. Eu trouxe para você experimentar para... Só eu plantar, então se eu... Tá certo. A plantação minha falhar, eu não... Tá certo. Perde a raça. Perde a raça, então vocês plantando e vai. É, que é importante. Vocês, vocês gostam de plantar, vocês têm um amor pela terra, né? É, né? Sempre estão plantando. O canal seu chama Terra Rosana. Terra do Mugango agora. Terra do Mugango agora. E uma dica que você deu outro dia que você veio aqui que ainda não tava com a mãe, que a mãe gostou bastante, é da cinza do. Da de quadra, pra dar pro porco. Ah, tomar relé de quadra pros porcos. É, é muito mãe bom. Deu, disse que funcionou, tá uma beleza. Ah, então funcionou. Agora o porcão tá comendo, como diz o dobro, que tava comendo. É, abre o apetite mesmo. É. Porque até a sua mãe comentou mesmo que o porco tava ruim de apetite, sem comer, pra não comer direito. Aí também falando pra ela dar aquela cinza que sai do barreleiro. É, aí agora pra quem que assistindo quiser dar, não precisa... Se não for o barreleiro, por exemplo, pode dar cinza do fogão. Fogão mesmo. Carvão, muito bom pra porco. Aí, ó. Ele é vermífugo e é... Ele ajuda a limpar, então abre o apetite no porco. É, maravilha. Mas carvão diz que é bom pra escovar o dente, mas escovar o dente do porco, hein? Não, mas carvão. Tem até pasta de dente de carvão, tem? Não, aí. Tem? Tem? Esses dias tem. Tá aí, você tem? Ah. Tem, é. Tá. Outro dia eu encontrei na rua com um rapazinho e falei, Rosana, seu dente tá tão branquinho, eu falei, de vez em quando eu uso um carvão pra dar uma carreada. É. Eu deu risada. Carvão, você leva o carvão lá, né? Mas é a cinza que tá falando, é muito bom pra porco. Pra porco. Pra galinha, foi tira a queda, a mãe falou. E pra galinha, muito bom pra galinha. É. Mas quem ensinou isso, Rosana? Ah, isso é os antigos, meu pai dava muito porco. Ah, é? Então minha mãe fazia um sabão lá, né? Já guardava. E já despejava aquele barrilheiro pra fazer outro novo. Já deixar aquela cinza guardada pra dar pros porcos. Olha que beleza. Pra dar pros porcos de engorda, pro porco te criar, porque ele é vermífugo. Mas mistura no meio da comida, pro porco comer? Não, pode jogar porco que come de babá. É, a mãe jogou porco. Come. Olha que beleza. É. E eu sempre adoro. Só que não pode dar pra porca que esteja preso. Aí, ó. Ah, não pode, é, então. Porque é abortivo. Abortivo. A cinza é abortivo. Olha só. A cinza pro gado, por exemplo. É, pode pôr pro gado também, no meio do sol. Sim. Mas pra vaca que esteja prânia já é abortivo também. E o senhor usa, pô, cinza de alho no sal de vaca ou não? Ah, põe. O senhor põe também? Põe também. Até morcego? Hã? Pra morcego, pegar? Pra que é bom, senhor Rodolfo? A cinza, ela tem cálcio, ela tem fósforo e é vermífugo também. Olha que beleza. Pô, pro gado. Remédio. E o mineral, ela tem o mineral também. Aí, ó. Eu queimo lá a paia do feijão, eu gravei um vídeo, não sei se vocês assistiram. Assistiu? Eu queimo lá a paia e guardo pra dar um pouco. Como é o nome do vídeo? Acho que é a utilidade da parte de feijão que chamou. Nós vamos deixar no link aí, a utilidade da parte de feijão, do milho. Ah, da parte do alho. E a parte de feijão é bom também queimar pra dar pro gado também. Aí. O alho é muito bom pra ir no meio de sol pro gado. Também, né? Evita de juntar berne, morcego, atacar o gado, essas coisas. E falando no alho, o pessoal fala de plantar o alho de São José. Diz que é um alho diferente, que ele é um alho meio. Um alho santo, é verdade isso mesmo? Ele é meio que remédio? É remédio. Eu plantei esse um cocoli agora. Foi no dia de São José. Foi no dia de São José. Porque o frente tá montando, vamos
Vai ter um vídeo, né, Creito? Tem um vídeo agora. Vai sair aí, né? O Creito é o editor, né, Júlio? E daí é um alho que é remédio. Remédios fala, né? Remédio. É, isso. Porque é bom plantar também o alho na Sexta-feira Santa. É, eu já escutei isso também. Isso. É. Só com o meu trabalho na Sexta-feira Santa, né? Uhum. Aí eu já não consigo plantar na Sexta-feira Santa. Eu uso plantar de São José. E aquela, o costume nosso aqui é de Sexta-feira Santa não fazer nada. Mas daí plantando alho não tem problema? Isso que é pecado, né? É pecado trabalhar na Sexta-feira Santa. Não pode fazer nada, né? Não pode fazer nada. A mãe fala que nem varrer casa pode? Deixa a terra pronta lá. Então, só os antigos mesmo, varrer casa, não fazia nada. Né? Então, o povo antigo levava risca mesmo, era né? Assim. É. E o alho sempre o povo antigo plantava na Sexta-feira Santa. Sexta-feira Santa. Mas hoje mudou, porque hoje a gente trabalha com turismo, então o turismo isso. Exige muito o serviço da gente, no feriado de sexta-feira. Assim. Todos os feriados. O meu trabalho lá na pousada, então, a sexta-feira é o dia. Entendi. Aí eu uso plantar no... De São José. E a Lourdes trouxe aqui pra nós queijo, né, Lourdes? Isso. É, depois vamos fazer uma receita com o queijo seu lá. É, queijo tava, né? Isso. E o meu alho este ano deu um alho bom. Deu bom? Deu bom. E aquele que o pessoal fala que o ano que tá mais frio, o alho é melhor, é isso mesmo, será? O alho é melhor, o ano que cai mais geado, o alho dá melhor. Dá melhor, né? Porque o alho é engraçado, a gente planteia em março, né, 19 de março, que é de São José. Aí depois já começa, já é o frio, né? Uhum. E todas as plantas, praticamente, em março, ela começa, entra em dormência. Né? Sim. A semente, ela entra em dormência. Você pode reparar, de março até agora, começo de setembro, você não vê uma semente nascendo. Verdade. Ela entra em dormência. E o alho não, quanto mais frio, mais geada cai, mais bonita ele fica. Engraçado, né? E eu gosto de pôr, eu ponho lá capim gordura em cima, aí aquela palhada parece que refresca a terra, como daí cai a jada é fria, aí ela mantém a terra mais úmida. Ai, ó. E o alho produz lá. Este ano tem o alho de cabeça desse tamanho. Olha que beleza. É o alho roxo, não sei se é daqui que você... Não, o nosso não é tão roxo, não. O nosso é uma semente antiga também, mas é um alho branco. Eu tive também de trazer a semente para vocês. Então, eu não queria assim. Fazer uma diferença, né? O dia que vocês forem lá em casa, vou arrumar para vocês. Ah, não queria assim. Tá o alho, tá na carne também, pra né? O alho, a carne, temperadinho. O pilão, você tá o alho, tem que... Churrasqueira, vocês têm, né? Tem. Então, ué. Farinha, a Rosana faz aí, a ó. Farinha. Pronto, João. Tá feita a mistura. A janta já tá garantida. Esse alho lá que eu planto, é o meu sogro que arrumou pra mim a semente. Aí, ó. O pai dele que plantava, o vô do Fernando aí. O Beto Olha. Então, o alho, eu acredito que seja lá uns 100 anos que vem vindo. Que vem plantando. Vem plantando. Porque ele não, se continuar plantando, ele não acaba, né, Rodolfo? Não, porque não, cada ano vai tirando semente. Vai tirando semente. É. Porque até arrumei no mesmo. Na casamos em janeiro, em março, que era pra plantar, eu já arrumei, já plantei. Plantou. Até eu plantei mandioca lá, mandioca salsa. Aí eu já plantei o capãozinho de alho e vim plantando até agora. É. Bom, até este ano ele tá meio cheio, parece que não ia e tal. Depois saiu. Eu coloquei capim gordura em cima e o capim gordura não deu pra encobrir. Eu acabei cortando a grama, aquela africana, e joguei em cima. É. Só que parece que ele não tá bonito. Aí eu falei, até falei para o Lourdes, se não der muita colheita, eu vou ter que comprar o alho pro uso e deixar pra... a semente. Ah, mas Deus, a produção boa, deu as cabeças boas, bonitas. Sim, a pergunta. Para fazer a semente do alho, pega o dente maior ou o dente menor? Olha, o dente maior, ele dá a cabeça maior. Ah. E o dente menor, ele dá a cabeça menor. Então é melhor pegando um dente maior para fazer dente semente. Maior. Fazer semente. E para plantar também é melhor, né? Ah, então beleza. Porque imagina você pegar aqueles dentinhos de dente e você ficar plantando lá. E até hoje, o que eu saiba, não sei se. Mas não existe uma máquina para plantar o alho até hoje, né? Verdade. Não conseguiram ainda. É manual mesmo. É, para plantar, para colher, para capinar, é tudo manual. Beleza. Mas só que às vezes a gente deixa o mais miúdo para plantar, porque a minha zata tem preguiça de cascar o aí miúdo. Aí vai aquelas cabeças maiores. Aí acaba sobrando aqueles miudinhos para plantar. Mas se plantar ele mais graúdo, ele dá melhor. Tá. E o miudinho às vezes quer dar peão também. Entendi. O peão é só uma bolinha, só, né? É uma bolinha só no... Não dá o dente. Ele não dá o dente. Eu tô vendo o Creito tá com cara preocupado ali, que você vai tocar na missa 7 horas, né? Deixar vocês isso, não. É, mas dá tempo agora. Dá tempo? Que hora que tá sendo agora? Já passa, eu já deixei na igreja. 6 horas agora? Já tá na hora. Então tá na hora. Aí. Muito bem.
Vou apertar esse cavalo aqui, eu tenho que juntar um gado. Temos cavalo aqui, né, que tá me estrogrizinho. Tá animado o homem, Rodolfo? Vou juntar o gado agora. Você comprar o leite, não dá mais certo, você sai pra cavar a cor dessa? Eu tô achando que é pior. Deixa a vaca misturada no vizinho. Então falou, então. Valeu. Ô, obrigadão. Tamo junto. Vai uma hora pra sair em casa lá. Valeu. Fica assim. Então tchau, tchau. Tchau. Vai, Agnão. Porque faltou o violeiro na missa, né? E por culpa do nós ficar proseando demais. Não, tá bom. O que mais leva desse mundo é a vida. Dá risada. Mesmo. Exatamente. Tá aqui a mulher que me deixa mentir. Aí, ó. Renato, vai experimentar o queijo aqui da Dona Lourdes? Opa, vamos lá. Tá com a cara boa o queijo? Ó. Bem curado. É queijo de tábua? É queijo de tábua, já falou, né? Muito bom. Ó. Menino, não vai experimentar? Recomendo. E ela deu dois, né? Um a gente vai... Estamos aqui... Degustando. Degustando. Né, o outro aqui ter... E o outro vai ser uma receita. Uma receita do pão de queijo da Lourdes. Olha que beleza, queijo. Que tá no canal dela lá, Rodolfo Costa. Como é que manda aí? Ó. Saboroso. Aquele buraquinho. Vai lá. Ó. Rendada. E esse é o verdadeiro queijo da roça, né? É, ah, eu vou comer do meu lado. É, tem o meu lado aqui também, ó. Ó. Ladinho. Ó. Já se apanhou um queijinho ali. Como é que ficou com o meu lado aí, Jô? Opa! Tá bonito. Ó. Ó. Geladinho é bom. Salgadinho com doce, né? Olá, gente bonita. Hoje tô aqui, ó. Tirei a receita do pão de queijo da Lourdes. Assisti o vídeo dela lá. Tirei passo a passo aqui. E agora tô aqui esperando a Aline, a sobrinha bonita, pra vir, tá filmando o passo a passo da gente fazendo a receita aqui e com o queijo que a Lourdes trouxe pra gente na visita que elas fizeram no domingo aqui pra nós. E agora a gente vai retribuir a visita, vamos estar visitando eles lá também, vamos achar um dia que dê certo aí. A gente vai lá na casa do Rodolfo, da Lourdes, do Marquinhos e do Cleito, a gente vai registrar uns momentos lá também. E vai estar compartilhando aqui com vocês essa nossa visita lá. Que o Rodolfo e a Lourdes são pessoas que sempre viveram na roça. São pessoas de verdade. E no canal deles eles mostram bastante isso. Tem lá lida com porco, tem recheando alho. Tem tudo que você imagina da roça, tem no canal Rodolfo Costa. Então, daqui a pouco, a sobrinha bonita chegando aqui, né, a gente vai... tá pondo em prática a receita do pão de queijo caseiro mineiro da Lourdes. Olha, gente, hoje estamos aqui com os ingredientes que a tia tá preparando para vocês. E a gente vai fazer o pão de queijo da Lourdes. Mulher do Rodolfo. É isso aí, ó. Então vamos, bonita, pra receita? Vamos. Ah, eu dei uma passada aí. Então hoje aqui a gente vai fazer o pão de queijo da Lourdes, que é a esposa do Rodolfo, que tem o canal Rodolfo Costa. Eu peguei a receita lá no canal deles. É um pão de queijo caseiro, mineiro, né? Que o queijo foi a Lourdes que trouxe pra gente de presente. A gente até falou aí. E daí a gente vai começar aqui primeiro, ó. O que a gente vai colocar? É um copo de leite fria misturada em um quilo de... polvilho azedo. Vou colocar o polvilho aqui. Tem polvilho doce? Tem polvilho doce também. E lá no canal do Rodolfo, a Lourdes fala que não pode ser polvilho doce, tem que ser polvilho azedo. Aí a segunda parte é misturar o leite frio nesse polvilho aqui, ó.
fazer uma misturinha aqui. 250 ml de leite free, que é um copo que ela... Eita! Vamos dar uma misturada aqui. Depois vai vir quente a banha do porco. Aqui, ó. Isso aqui é a banha do porco? A banha do porco a gente vai levar para esquentar com mais um copo de leite. Você vai levar para esquentar lá. A avó tá esquentando o leite. Vira do fogão. E eu vou colocar esse meio copo de banha de porco derretida já junto com o leite aqui, ó. Para esquentar. É, para deixar esquentar, porque o fogão já estão deixando ele no ponto aqui, para depois assar o pão de queijo, né? Uhum. E ele já tá meio no gás aí. No gás não, na lenha, né? Na lenha. Gás eu falo, vou dizer que tá esquentando. Vamos deixar esquentar aqui agora e vou lá. Tá. Acho que eu vou ficar bom mesmo. Tem que ir esfarinhando aqui, ó. Aí o próximo passo na receita dela é depois ferver o copo de leite, meio de banha de porco e misturar na massa. Então vou dar uma mexida aqui e trazer o outro lá depois e acrescentar aqui. A sequência aqui, ó, a banha de porco quente com leite. Eu fervi tudo junto? Uma a avó é nossa assistente hoje. Mostra lá, avó. Lá, avó aí. Vou mexer com a colher de colher, porque o negócio tá quente, daí não vai, né? Exatamente. Mexe. Vai render bastante, será? Ah, vamos ver. A avó rendeu bastante, até. Agora a tia vai com a mão, ó. Ela vai no muque aqui. Depois, o que que segue a receita aí? Depois desse passo aqui? Eu escrevi meio pro tanto e fui assistindo o vídeo. Ferve o copo de leite na farinha, mistura na massa e coloca 3 ovos. E o sal também, quem tá vendo ali, né? E o sal, né, vó? A avó? O sal já podia pôr agora, ó. A avó alertou nós no sal, né? Coloca? Coloca aí, pode ir colocando, tia. E... devia ter espalhado, né, mãe? Não, é, dá um espalho na mão. Fazer bem amassadinho. Depois coloca 3 ovos. Vai quebrar igual a Samira? Ah, eu não consigo. Tenta ser. É, eu não consigo, não. Aquilo lá é só pra... É? Que é chique ali. Ô, mãe, vai quebrando o ovo pra nós? Pega um prato lá. Não vai quebrar na xícara? É, quebra na xícara, põe no prato, daí bate e põe dentro, melhor. Ah, tá. Tem que bater. É, eu acho melhor, porque daí já vai facilitando aqui na hora de amassar. Uhum. Vamos lá, Evina. Hoje a receita tá cheia de assistentes. Um ovos, 2 ovos, 3 ovos. Um já foi. Ó, ovinho caipira, né? Vermelhinho. Espera um pouquinho. E o queijinho? Esse é angola. De ovo de angola ali, né? Qual? Esse mais pequenininho. Esse? É. Fernando gosta de achaninho e angola. Vai. Dois. Não, pode ser normal. O da Angola é pequeno. Às vezes é diferença, né? E o queijinho da Lourdes, né? Queijinho da Lourdes. O leitinho da vaca do Rodolfo. A gente vai ralar isso. Eu já mandei farinha pra todo lado, ó. Mas que tortura, viu? Que será que a avó pensa nesse batidão? E já dá pra... Simples a receita, né? Sim.
também receita para nós aqui na roça mesmo, né? Quem gosta de coisa simples, se tem muita sofisticação, muito... Mexe agora. A voz é organizada, né? Levando as coisas. A voz é. Não, aí tem que andar pianinho na mão dela, né, amigo? Tem. Tá preparando. Ó, já vai desgrudando na mão aqui, ó. Ficando chique 10. Embaixo da bacia aqui pra ficar mais firme. Já que ele vai deslimpando a mão. Ó. Salva bem. Prático, né? É. O queijo tem que ralar? Vou ralar daqui a pouco já. Põe embaixo. Firmada assim. Grudou tudo na mão. Ah, que beleza. Olha os passarinhos. Eu confesso que a hora que eu tava pondo o leite ali, eu achei que não ia dar liga, não. Era muito, muito polvilho pra pouco leite e óleo. Mas receita da Lourdes é... Chique 10. Certeira, né? É. Ó, que massinha. Ó. Sem ficar mole nem grudar, ó. Agora eu vou parar aqui e vamos pra ralar o queijo. Agora a gente vai cortar o queijão. É um queijo curado, ó. Amarelinho. E vamos aqui. Eu vou, acho que, ralar no, na parte grande aqui, ó. Queijo inteirinho? Esse queijo aqui, acho que tem... Ela falou 250, 300 gramas. Ó, queijinho. E o legal é que esse leite que o Rodolfo tira lá é um leite tirado a pasto. Não é um leite de cocheira, sabe? Que a vaca come silo. Sim. Come. É mais pasto. É que nem aqui mesmo, né? É, igual o que a gente tira aqui. Daí dá outra qualidade no leite, no queijo. Ó. Eu vou colocar esse ali. Depois já rola a outra parte. Deixa a gente acrescentando de... Vai ver assim. A tia já tá misturando aqui, a gente, o queijo. Só tá metade, né? Só metade. Só tem metade. Aquele tá ali tá ali. Vamos misturar de pouco, né? É. Ó, oh, que legal a massa. Grande Lourdes, né? Grande, Lourdes. Agora eu vou pra outra parte. Aqui, ó. Aproveite já na tábua aqui, ó. E vamos que vamos aqui. Uma consistência boa, né? Tão gostosa de mexer aqui, ó. A Lourdes, ela é uma mulher assim, da roça, sabe? Uhum. Só essa mulher viva. Sei. Que sabe de tudo. Só de olhar para as coisas, sabe? Uhum. Por isso que é certeira, né? É, então. Mas tem muito que aprender com a Lourdes lá, né? Sim. Opa. Olha o galo. Tá um galope no pintinho. Passou por trás. Está um dia bonito, né? Bonito. Gostosinho. Depois é o quê? Depois só? Agora só com uma assadeira lá, fazer as bolinhas e levar pra assar. Vou chamar a vó pra ajudar a gente a embolar aqui. Entendi. Ó. Legal? Ô, mãe!
Vem ajudar nós. Cadê a vó? Fazer as bolinhas. Pegar a assadeira lá, hein? Vamos voltar aqui pra receita, né, Aline? Lembrando que ficou uns 15 minutos descansando, né? Descansando aqui. Enquanto eu passei umas banhas de porco na assadeira. É. E agora a gente vai fazer... Ó. E agora a gente vai fazer as bolinhas. Aqui, vamos ver se vai sair igual o da Lourdes lá, né? Tem que sair. Faz um pãozinho mais ou menos assim. A massa dela tá vendo. Ela ficou até mais amarelinha do que a nossa. No vídeo parece. Tá achando que o. O ovo lá é bem amarelo mesmo. Bem mais caipirgo daqui, né? É. Mineiro, né? É. Que já é paulista já. E eu vou. Né? Ô, mãe, a gente vai fazer essas duas assadeiras. E vamos guardar um. Congelar. Fazer o teste congelar. Pra final de semana pra ter, né? Que ela tava aqui a hora que nós ganhamos o queijo, falamos que ia fazer o pão de queijo. E tudo aqui que nós ganhamos, nós divide. Aí nós vamos... Que bom coração, não? É, a gente vai congelar pra ver o que fica também, fazer um teste. Pra final de semana, eles comer também. Mãe, vamos, ajuda nós aqui. Vai, vó. A vó que tem que pôr a mão pra sair também as coisas boas, né, menina? É, então. O certo é fazer grandão? Ah, não sei. Tem gente que faz miudinho, né? É, pequenininho. Aí vai o gosto de cada um, né? Grandão da sustância. Eu tô dando uma chateadinha, mas você pode? Isso aqui não vai crescer muito, não? É? Do jeito aí, será que não cresce muito, não? Ah, não sei. Ela falou que vai crescer um pouquinho, né? No vídeo lá? É. E quem quiser assistir o vídeo lá, como é que é o nome do vídeo, Lino? É... Pão de queijo da Lourdes. Deixar nos cards daí. É. Que daí aprende o nós estamos fazendo aqui, mas às vezes a gente passa alguma coisinha por despercebido, né? Da Lourdes é certeiro. A gente tá seguindo a receita dela pra ver se vai dar certo. É. Acho que dá, né? Se der, deu, nós dá também. É, e ficou assim. Eu vi aquela massa e falei assim, olha, ficou certinho o ponto aqui, ó. Não precisa de estar passando óleo na mão, que as negociadoras que ela faz, né? Não tem essa erro. Completou, né? Então vamos levar lá pro forno, Lolino. Vamos. Pra gente, ó. Que belezura. Os nossos pãezinhos. O pão de queijo da Lourdes. Ó. Tá quente. Por quente? Ela não lembrou desse detalhe. Que essa assadeira aqui não cabe no forninho, além. Vai ter que trocar de forno. Tem que trocar. Ó, o fogo aqui. Tá todo vapor, ó. Ó, gente, a tia vai passar pra essa forma aqui, só que ela vai untar primeiro, né? Eu vou untar com a gordura. Vou untar com papel chupão mesmo. Papel chupão. Vamos trocar os pãezinhos lá. A vó fazendo uma bolinha. Deu quantos? Seis. Tem que dar uma espaçadinha, né? Tem. Senão cresce. Vai que cresce demais também, né? Vão ter que quebrar aquele forninho, né, pra tirar o pão de queijo lá de dentro. 12. Quanto que foi aqui? 3, 6, 9, 12. 15. Bora lá. 15. Vamos pra lá pro forno. Agora deu certo. Vai, o forno aqui é pequeno. Ó, tá. Pequeno, quente, quente, quente.
Já tá uns 250 graus aqui. Mais ou menos, pelo que é. Imagina. Agora é guarda. Guarda. Ó, o do Rodolfo, a frase dele era: a cozinha é o coração da casa. Nossa, a cozinha é pequena, mas é cheia de amor, ó. Perdeu tarde. Ó. Senhora. É só? É, porque o problema dele, a gente tem que manter ele quente. Aqui. Eu coloquei um pouco de sabugo aqui atrás também, daí o calor já vai pra lá. Ó. Uhum. Uma aguinha pra fazer um café depois. Olha os pássaros cantando. Tamo atiçando o fogo ali. Ó. Tem essa buga atrás aqui, que daí ele sai. Ó, a gata! Não tem gato? Ah. Olha, gente, a gata. Mãe, esse mais gordinho que você vai deixar? Olha, gente. Esse aqui que vai? É? Guarda. Guardar qual? Essa eu vou guardar. Vê. A gente vai pôr aqui num taporzinho. Vou decongelar. Os pãezinhos. Parece pãozinho de cebola que a avó faz. Uhum. Quanto tempo que eu não como mais que pãozinho? A avó faz ainda? Você ainda faz, avó? Bolinho de cebola? Pãozinho de cebola? Não faz, tu não gosta mais? Ah, eu comia com queijo. Gostava tanto, não. É. Aí, 1, 2, 3, 4, 5. Tem receita no canal de bolinho? De pãozinho? Não tem. De, lá não. Fazer um. Ó, 15 pães. Vai lá pro congelador. Só 15? Cobre 15. Põe um malvasinho pro outro. Eu sei. Vai. Forno lá dentro, jeito vermelha. Caraca. É, o negócio tá... Nossa. Puxar com quem? Tá meio. Ó. Tá bom, né? Ah. Vira aí. É muito fogo. Muito fogo, fogão. Tem que diminuir o. Pra diminuir o volume agora, só esperando frescar o fogão. Muita potência. Muita potência. Só, mas tá bem, né? Ó, gente. Vamos ver? Vamos. Controlamos o fogo, né? Uhum. Agora ele já deu de querer amarelar, ó. Ó, já até... Tá trincando. Trincou, ó lá o grandão. Uhum. Vou deixar mais um pouco. Ele vai chegar. Olha, gente, a oncinha, que belezinha. Ó, as rosas. Tia, rosas amarelas. E aqui tem a avó. Né, vó? Oi? Dá um oi pra turminha. Uhum. A avó tá arrumando as coisas aí, ó. Aqui tá o fogão. As panelas da avó, gente. Ai, peraí. Ó. É só pra você ver? Ô, vó. Oi? E essas panelas aí? Oi? Dá pra servir de espelho essas panelas, hein? Panela? As panelas estão dourando, hein? Ai, tá até brilhando. Olhar o forno? Quê? Olhar o forno, olha o pão. Ah, a vó tá aqui? Já olhou, ó? Vó disse que já. Tá olhando de novo. Não tá queimando. Tá o quê? Não tá queimando. Não tá queimando, não, tia. A tia tá aqui, ó. Terminando aqui, vó. Bora lá? A gente tá acabando a massa já. Já. A gente vai congelar e já é emboladinho assim. Ó, gente, agora nós temos um coelho. O Joca. E a Cuica.
hambúrguer da Índia. Vou mostrar pra vocês nem quanto a Lua faz lá a receita. Olha só. Olha só o que nós temos também. Um porcão para fazer torresmo. Olha só. Ó, gente, tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui, essa corrente aí, ó, é para ele mascar. Porque o porco é xereta, né? Não tem o que fazer. Daí ele masca isso aqui, ó. Corrente. Ó. Ó, gente. Que deu, Kit? Ah, você saiu, sumiu? Voltamos. E essa foi a primeira fornada que a gente fez. Que deu até uma sapecada. Não controlamos muito bem o fogo. E o forno também tava no começo, não tava muito, muito acertado, sabe? E daí tem a segunda, Léo, que a gente tirou. Tá aqui, ó, que já ficou melhor. Controlei mais o forno. Assim tá mais douradinho aí. Você viu que pareceu até o... Esse aqui parece que meio que encruou. É. Aí depois o forno tava mais quente, mas não tão quente, controladinho. Bonitinho. Até os queijinhos aparecendo. É, chique 10. Você vai experimentar e ver se vai dar ok ou não? Vamos. Então, ó, lembrando que o forno tem que estar bem controlado. O primeiro mostra aqui ali. Tô pegando em comer. O primeiro ele ficou meio que parece que, ó. Tipo, o forno já tava quente, controladinho, ficou assim, melhor. Então, o forno também manda muito no que vai dar resultado do pão assado, né? Sim. Agora vamos experimentar, né? Vamos. Lilita! A gente, que cachorro entra dentro da casa. Porque aqui entra até pintinho dentro. Ué, ô Lilica, vem cá. Então, e as bonitas aí vai experimentar o pãozinho? Pegando um café com a molhada. Um cafezinho. A mãe não quer café, mãe? Não. Não quer? Só eu. Aline, experimenta. Vou experimentar disso aqui, depois experimenta aqui lá. Abre ele aí pra gente ver. Ai, tá quente. É, ó. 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 Chique. Docinho de queijo. Bom. Esse queijo mesmo, né? É. Então experimenta aí, depois você vai no outro. Vai experimentar o outro pão, Aline? Hã? Um pouquinho. Quente? Um pouquinho. Já vou dar esse aqui primeiro também. Acho que já tá diferente. É, no assar é diferente, né? Ficou diferente, né, mãe? Controlar muito bem o forno. Gostei. O gostinho do queijo, né? Por dentro fica até mais escurinho. Muito gostoso. Ó. Ok. Como é que é a musiquinha que o Rodolfo cantou ali? Canta aí pro pessoal. Quem não assiste, vai assistir lá o Rodolfo Costa. Ele fala assim, ó. Calma aí, deixa eu lembrar. Alecrim na beira d'água, pende, pende, vai, não cai. Aí no caso do Fernando tinha que cantar, né? Aí, ó. Alecrim na beira d'água, pende, pende, mas não cai. A Rosana bonitinha, vai ser nora do papai. Você tem que cantar essa pra Maria Luísa. Só o Rodolfo Costa mesmo, né? Ensinava pro Fernando. Assim, ó. Deixar aí, pessoal que quiser acompanhar o Rodolfo Costa, né? Se inscrever lá no canal dele. Vale a pena. O Rodolfo e a Lourdes é um casal que é sábio da roça, né, mãe? Meio batidão demais. É, tudo. Eles ensinam bastante dicas lá no canal dele também. E quem quer estar vivenciando a roça aí, é uma boa pedida. É Rodolfo Costa. Procurar lá e se inscrever no canal dele. E nós vamos ficando por aqui com o nosso pão de queijo aqui da Lourdes. Uhum.
Deixa aqui os agradecimentos a todos que estão acompanhando nós aí. E é isso aí, comer que é o mesmo lindo. Então, muito obrigada. Até o próximo vídeo. Fiquem bem.